salve galerinha aqui do canal De Carona com José. Tudo bem com vocês? Ah, que bom que vocês estão bem. Meus queridos, vou convidar vocês para fazer um passeio gostoso aqui neste dia maravilhoso aqui. Um dia que está um pouco nublado, mas está assim. É o que a gente tem de melhor para hoje. E eu quero convidar vocês para fazer um passeio aqui gostoso aqui. Eu só vou ali para ver o que temos de novo aqui, né? Como eu prometi para vocês, que toda e qualquer mudança que tiver, que estiver acontecendo aqui às margens, aqui na duplicação da MG-050, vocês vão ficar sabendo. E é isso que eu estou fazendo aqui, atualizando as informações aqui para vocês, né? Aqui no nosso canal, para você que já é amigo do canal, para você que está chegando agora, para você que recebeu essa notificação aqui no nosso canal. Forte abraço, seja bem-vindo. Aqui quem fala com você é José Geraldo, aqui do canal De Carona com José, fazendo vídeos aqui em Divinópolis, na região aqui do centro-oeste de Minas, né, na cidade de Divinópolis. E eu estou aqui atualizando vocês sobre as obras de duplicação aqui da MG-050. E como eu disse para vocês agora há pouco, tudo e qualquer tipo de atualização que estiver acontecendo aqui, eu vou contar para vocês, certo? E falando nisso, estamos nós aqui na duplicação do 050, vendo, para a gente ver o que a gente tem de diferente aqui na via, certo? Então vamos lá, aqui quem fala com você é José Geraldo, aqui do canal De Carona com José. Aperte os cintos e seja bem-vindo aqui ao nosso canal. Muito prazer ter você aqui, ter a sua companhia. Nós estamos passando aqui nas mediações do bairro, próximo ao bairro Icaraí, aqui no do bairro Vila Romana. Ah, certo, hoje eu acertei o nome do bairro. E aqui vai um salve aqui para o meu amigo Jairo Henrique, que mora aqui no Vila Romana. Um forte abraço para o meu amigo Jairo. E vamos ver, realmente não temos nenhum tipo de modificação aqui na via, está tudo da mesma forma que do último vídeo. O que que eu falo? Eu vou, não tá vindo ninguém aqui atrás, então eu vou andar aqui nessa faixa só para mostrar. O que eu falo para vocês de modificações é isso aqui, que em breve a gente vai passar direto aqui, entendeu? E por enquanto ainda não está sendo possível fazer isso. As obras ainda não estão concluídas aqui. Está lento, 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 mas lento. Coloca um negócio lento aqui essas obras. Amiguinhos, então eu vou aproveitar essa oportunidade aqui de que eu falei que as obras estão lentas. Então, para você que já curte aqui o nosso canal há mais tempo, vocês já perceberam que eu já fiz vários, eu sempre estou tecendo elogios sobre o resultado das obras daqui da MG-050, mas estou também falando sempre sobre as... Oh, eu nem tinha percebido que tinha esse retorno aqui já liberado. Mas sempre estou falando com vocês também sobre lentidão, sobre falhas. E o que acontece? A gente vai fazer uma análise aqui, não vou conseguir mostrar para vocês em vídeo, mas eu vou falar o que está acontecendo. Mas o que eu quero dizer para vocês sobre isso? Esse trabalho que eu faço aqui no YouTube é um trabalho 100% independente. Eu não tenho compromisso com absolutamente ninguém com esse trabalho aqui. Meu compromisso aqui é a transparência, é a verdade, é falar com vocês o que está acontecendo. Como se diz, né? Vamos bater uma real aqui, falar com vocês o que está acontecendo, sem a necessidade, a obrigação de ser parcial. Nossa resposta aqui, a nossa análise vai ser sempre imparcial, vai ser sempre buscando a transparência aqui de tudo. E então, naturalmente, vai ter pessoas que vão gostar do que eu vou comentar, do que eu comento nos meus vídeos, vai ter pessoas que não vão gostar. Infelizmente, eu não tenho, eu não posso fazer o trabalho com a preocupação de que será que fulano ou será que alguém vai, não vai gostar. O trabalho é sempre com o intuito de que todos gostem.
mas eu sei que isso não é possível. Fazer um trabalho assim que todas as pessoas vão gostar. Como eu tive um vídeo, um comentário em um vídeo essa semana, de uma pessoa que disse que o vídeo estava maravilhoso até eu falar dos buracos na avenida. Na Avenida Divino Espírito Santo, aqui dentro da cidade de Divinópolis. E que por eu ter falado dos buracos, ela não recomenda o meu canal para ninguém. É, infelizmente tem pessoas que pensam assim, que quer que a gente mostre só o que há de positivo. Eu vou sempre mostrar o que há de positivo e o que há de negativo. Agora, se eu falar de algo negativo, alguém se sentir ofendido, infelizmente eu não posso fazer nada. E tomando pelo princípio que eu falo sempre a transparência, o que está real acontecendo, eu não me sinto na obrigação nem de pedir desculpa para quem não gostar do meu vídeo. O que eu posso fazer é convidar essa pessoa a sair da caixinha, ou essas pessoas a saírem da caixinha e começar a olhar o que eu falo com uma visão mais ampla, certo? Então, o que eu venho a dizer sobre a duplicação da MG-050? O trabalho para quem passa por aqui de carro está um trabalho muito bem feito. Mas a concessionária, até o momento, eu não vi nenhuma preocupação, mas nenhuma mesmo, com a questão do pedestre. Então, ali no bairro Icaraí, a obra que acabou de fazer agora ainda está em fase de construção ainda. A parte que os túnelzinhos que eles fazem lá para o pedestre é tão ruim, eu vou falar ruim porque eu não quero falar outra palavra mais agressiva, mas é tão ruim que agora deu a primeira chuva, o negócio deu 30 centímetros de lama lá de baixo. Então assim, a pergunta que eu faço é essa: será que realmente o engenheiro que projetou aquilo ali não chegou? Eu até me recuso a acreditar que ele não tenha pensado naquela possibilidade de quando vier a chuva, aquilo, toda a lama no entorno do túnelzinho iria entrar e para dentro do túnel. Isso a gente passa ali sobre o túnel, é um túnelzinho pequeno só para pedestre e que as pessoas geralmente não vão ver. Eu me recuso a acreditar que uma pessoa tenha feito aquilo sem ter essa percepção de que a chuva iria alagar tudo, encher de lama, essas coisas assim. Mas infelizmente é o que está acontecendo. Então a duplicação não está sendo feita pensando no pedestre. Ela só está sendo feita pensando em quem vai de carro, de moto, alguma coisa assim. Então é lamentável isso, porque sabemos nós que tem muitas, a MG-050, para quem é de Divinópolis sabe, para quem não é, ela passa dentro, de uma certa forma, dentro da cidade, né? Ela, dentro da cidade, assim, nos bairros em torno. Então tem bairro dos dois lados da MG-050. Então muitas pessoas, às vezes, moram de um lado e trabalham do outro. Tem escola em algum lado da via, e que não é necessário pegar ônibus, tão pertinho que é, entenderam? É sobre isso que eu estou falando, que a concessionária não pensou no pedestre, que deveria sim ter pensado. Olha só, pista limpa. Então é isso aí, vou dar uma entradinha aqui só para parar e a gente começar com um novo vídeo. Então, meus queridos, o vídeo que eu queria falar sobre, com análise, as críticas aqui da obra, da duplicação da MG-050, era isso aí que eu queria falar com vocês. Então, lamentavelmente, a obra não está sendo feita da forma que a gente gostaria, que atendesse todos os usuários da via. Ou seja, quem anda de carro, de moto, de bicicleta, e para quem vai fazer a sua caminhada, vai para o trabalho ou para a escola de a pé. Então, ela não está, do meu ponto de vista, atendendo todo mundo da forma que precisava. Entenderam? Então é isso aí que eu queria dizer para vocês. Muito obrigado aqui pela presença. Forte abraço e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!